Bem-vindos a mais um Pretzel Show, o programa semanal do Pretzel. É, pra quem não sabe, eu sou o Urso e aqui do meu lado está o Janta Manini. Então, no programa de hoje especial, amores correspondidos ou não correspondidos necessariamente, temos quais filmes, Jan? Temos Sin City 2, A Dama Fatal, A Dame to Kill 4. E o outro? Hoje Eu Quero Voltar Sozinho. É, isso aí, tá? Começando por Sin City, A Dama Fatal. Death is just like life in Sin City. It always wins. 9 anos depois do primeiro filme, Sin City, nos cinemas de todo mundo, a gente tá com a sequência aí, né, pra contar novas histórias. E você está velho, porque sim, já fazem 9 anos. É verdade. Então, o problema de ser... Bom, antes de falar dos problemas, o filme tem os peitos da Eva Green, tem a Jessica Alba, o Josh Brolin, tem o Bruce Willis, o Ray Liotta... Mickey Rourke, é verdade. Ele, assim como o primeiro, conta várias histórias na Cidade do Pecado, né? Ele meio que segue... Ele tem uma sequência da história do primeiro, só que contando coisas que aconteceram antes do primeiro filme. Então é meio que uma bagunça cronológica, mas que, tipo, só tá lá pra ver coisinhas diferentes da Sin City, né? É, quem escreveu foi o próprio diretor, o Frank Miller. Ele juntou 3 histórias dele, né? Usando a anterior já, aquela com a Jessica Alba e tudo mais. Ele pegou essa, juntou mais 2... E fez uma saladona aí. É, e essas 2 ali ele escreveu especialmente para o filme, veja só. E se você é um grande fã de Sin City, lamento. Tu lamenta? Acho que não. O problema é que se passaram 9 anos, tá ligado? De tipo, todo aquele surto de originalidade que o primeiro teve. Aquele apelo. É, aquele apelo animal que o primeiro teve, tipo, já se perde, assim. Tanto é que o filme, ele perde o gás muito fodido depois que a história do Dwight e da Eva Green ali vai pro saco, tá ligado? Tipo, a parte final que é com a Jessica Alba é bem... Na real, a história da Jessica Alba, ela é muito mais massa que as outras 2. Tu achou? Passa, acho que 40 minutos até a primeira cena de ação. E daí tu fica, puta, cara, não chega, tá ligado? É, eu já não fiquei assim, eu fiquei assim quando eu tava postando a da Jessica Alba no final. São várias histórias que acontecem, elas vão intercalando de um jeito que não é como se fosse o Pulp Fiction, assim, que cada história vai acontecendo ao mesmo tempo, tá ligado? Ele corta o filme, mete outra história lá e o único ponto que liga mais ou menos a história é a presença do Marv nelas, assim. Sim, que é o cara que, na verdade, ele te mantém ligado no filme, né? É. Que, tipo, pô, ele é o personagem Coringa, na verdade. É, tipo, quando é, tipo, o personagem não tá mais dando certo, chama o Marv que ele vai dar jeito. Ele é tipo o Wolverine nos filmes do X-Men. Assim. E aí entramos na história do Dwight, que, tipo, pô, é um ponto alto. Eu achei um ponto alto do filme, porque a Eva Green, toda na sua beleza nua, tipo, ela. Abrindo um parênteses, cara, é a Eva Green pelada o filme inteiro. Sério? Inteiro. Até quando ela tá com roupa, e ela abrindo, tá. E abrindo um colchete dentro desse parênteses, eu queria dizer que esse papel era pra ser da Angelina Jolie. Aí vai da preferência de cada um, né? Eu preferia o Eva Green, mas Eva Green tá assim, ó. Enquanto ela tá em cena, ela consegue ser sedutora, ameaçadora, engraçada, psicopata, sabe? Tudo assim que o personagem dela exige. E... Aí, tipo, beleza, né? Você tem toda essa parada que a Eva Green, ela é a femme fatale, ela é a sedutora e tal, animal, assim, presença fodida em cena. Acaba a história dela com o Dwight, lá com o Josh Brolin, e aí corta pra Jessica Alba. Tipo, a única stripper do mundo que não fica pelada, tá ligado? Tipo, parece que Sin City é um mundo bizarro, assim, que tipo, todas as mulheres do mundo ficam peladas, mas quando tu entra no bar de Secret Tease, todo mundo usa roupas, tá ligado? E a galera vai lá porque todo mundo usa roupas, assim. O apelo da Jessica Alba nesse filme foi muito quem era fã do primeiro e queria ver, tipo, o que aconteceu com ela. Maybe I'll go crazy. Crazy sounding pretty good right now. Eu acho que não tem muito o que falar se você já viu o primeiro filme, porque, tipo, ele é aquela coisa estilizada ao extremo, é aquela história, não clichêzona, mas é aquele tom bem específico do universo, tá ligado? Tem aquela, tipo, que nem eu falei, todas as prostitutas do mundo usam armas, tá ligado? Então, e o 2 é mais disso, só que como se passaram 9 anos depois, o interesse meio que perde, tá ligado? De ver isso de novo. Ainda mais que já saiu o The Spirit, que tem o mesmo estilo visual. O jeito que eles usaram as cores ali, tu achou massa? Que é dessa vez eles usaram mais, né? Cara, eu achei meio de, tipo, distraía muito, assim. Distraía muito, né? O que tu achou do Josh Brolin, que no primeiro filme era o Clive Owen? Cara, eu sou fã dele, né? Eu também sou fã dele. Eu achei que fala pra caralho. E tipo, mesmo com aquela a segunda parte do filme, com aquela maquiagem toda... Tipo, aquela maquiagem que tipo, ah, beleza, Josh Brolin de novo. Sim, tá ligado? Botaram uma peruca, tá ligado? É, mas tipo, mesmo assim, tu olha pro olho dele e tu sabe o que é ele, assim, é um cara muito expressivo.
Ava. She betrayed me. Kill him. Tu recomenda assistir esse filme no cinema, cara? Não. Eu também não, cara. Eu digo pra alugar, assim, é, porque... aluga, vem em casa, tipo, tu que é fã do primeiro, tipo, meu... Tu esperou 9 anos pra ver se sequência, tipo, esperar mais 3 meses... Vai ser uma experiência massa, tá ligado? Quer dar nota aí, cara? Dou 2 pretzels e meio e acabou o papo. Sabe que eu vou dar 2 pretzels e meio também, cara? Olha só. Caralho, isso tudo depois da última história. Vez a gente combinou, né, pra não dar briga. Never lose control. Never let the monster out. Calma. Porra, tem uma puxando o ar aqui. Pera aí, eu tenho que pegar a seta. E você, não se preocupa com isso? Com o quê? Ué, vai passar a vida inteira sem beijar ninguém, não. Quem é que vai querer me beijar? Aqui é o 211? É, aqui sim. Como é que se chama? Gabriel. Hoje eu quero voltar sozinho, filme brasileiro do Daniel Ribeiro. Ué? Fez muito sucesso no Festival de Berlim, inclusive vai concorrer ao Oscar. Pá, pra mim isso é pra mim. Esse filme baixo, conta aí. Com o Guilherme Lobo. É tipo fazer filme com o Fábio Aldi. E a história é a seguinte: o Léo é um adolescente cego desde nascença. E a história conta a vida dele ali no trecho. Não, vou começar de novo. A história é a seguinte: vou começar de novo. Um garoto cego desde a nascença dele. Caralho! O filme conta a história do Léo, um adolescente cego desde seu nascimento. Sexo. Que descobre o amor. De todas as formas. E eu queria dizer primeiro que esse filme é um filme simples. Uhum. E ele é um filme que fala de amor antes de falar de sexualidade ou de opção sexual. Sim. Isso fica muito claro, né? Bem de boa. É, quem for ver esse filme achando que vai ver polêmica ou achando que vai ver discussão de tabu, esquece, cara, porque ele é um filme muito mais sobre afirmação do que sobre militância ou sobre questionamento. Exatamente. É, pois é. Então, ele é bem tipo amor na nossa pré-adolescência, época de colégio, época de ouro da vida de muita gente, sabe? Tipo, conhecendo como que a vida funciona, brincadeiras entre amigos, né? E bullying, friendzone. Ele tem uma super amiga que é feita pela Tassi, acho o nome da atriz. A história de verdade começa quando chega o Gabriel na escola e ele, ao se relacionar com o Léo, eles vão descobrindo uma paixão entre eles, e isso é tratado no filme de uma forma muito singela, muito natural. É bem de boa, assim, não é nada. E isso é exploitation. Até no roteiro isso se reflete porque o Léo sofre mais bullying por ele ser cego do que pela opção sexual dele. Com certeza. Se eu sentar nessa carteira atrás do Léo, toda hora eu vou ter que ficar fazendo favorzinho pra ele. Pô, o cara não faz nada sozinho. Isso é um dos pontos fortes, assim, né? Não é nada clichê. É, tipo, ele era baseado num curta chamado Hoje Eu Não Quero Voltar Sozinho, e daí, isso, na hora que o diretor estava escrevendo a versão longa dele, isso, ele percebeu que a independência do personagem ali cego falava muito mais forte, e por isso que o nome do filme mudou para Hoje Eu Quero Voltar Sozinho. Esse curta fez muito sucesso no YouTube, e meio que todo mundo ficou esperando, pô, quando é que vão lançar um longa e tal. E o diretor queria esperar até que os atores completassem 18 anos, não só pela nudez da palavra. Pela nudez, ou essa parte, mas também para que eles pudessem interpretar de uma forma um pouco mais profunda e consciente as questões que estão implícitas no tema, né? O diretor não só trata o tema de uma forma muito discreta e muito singela, mas também, tipo, a trilha sonora é muito, tipo, sucio, tá ligado? O filme inteiro é sucio. As cores são discretas, tipo, tu acabou de falar, aí eu falo minha fala, tá ligado? Tipo, é muito... Então, malhação da vida. Ele é bem também aquela coisa de filme voltado pra galera alternativa, sabe? Justamente por ter essa coisa mundana, assim, essa coisa do cotidiano, essa coisa de trilha sonora sucia, assim. Daí, tipo, dá pra ver bem qual que é o público-alvo do filme. Sim. Isso que é foda, porque, tipo, é um filme que tenta tratar o tema de homossexualidade de um jeito bacana, de um jeito sem levantar questionamentos, tá ligado? Só apresentando, isso é um amor, beleza? Só que ele é direcionado pra um público que já sabe isso, tá ligado? É exatamente isso que eu acho que o diretor quis, tá ligado? Ele quis meio que dizer, cara, isso aí já é uma coisa acima do debate, tá ligado? Acima do tabu.
vamos daqui pra frente. Esse tipo de filme assim, que tenta se vender como uma parada, é que nem aquele filme Colegas, tá ligado? Que tipo, beleza, tinha atores com síndrome de Down. É, de tipo, ele tenta se vender como uma história natural, só que não, tu tá tipo apresentando, ó, esse filme é sobre síndrome de Down, tem essa galera aqui, ele tipo, parece que o cara quer dizer alguma coisa, mas ao mesmo tempo ele não quer, porque ele quer tratar aquilo com naturalidade. Isso, esse tipo de coisa me incomoda, porque eu vejo uma certa confusão em como o filme tenta... Em objetivos. É, em objetivos, sabe? Tipo, mas isso é opinião pode pessoal, ser, tipo, ser. Não tô me projetando em ninguém, assim, tá ligado? Isso é uma coisa que eu sinto da parada. Em alguns momentos, faltou um pouco de produção, tá ligado? Ah, sim, tem umas horas também que dá pra ver que tipo, a atuação ela peca, tá ligado? Ah, mas de um jeito meio feio, assim. Eu acho que não é um filme pra ver no cinema. Tu acha que é material de Oscar? Não. Pois é, o que eu tava querendo falar antes no começo ali é que, tipo, eu acho que esse tipo de história é meio que... É como tu pegar uma isca fácil, assim, sabe? Sim. Tipo, que nem eu falei, ele tratar é muito filme isso, sobre... Cara. Cara, eu tive muita impressão disso durante o filme, só que eu não sabia... É que nem o Colegas que ganhou não sei quantos seguidos, tá ligado? Tipo... Beleza? É um filme, sabe? Porque, tipo... Parece que ele foi feito só pra isso. É, que, tipo, se a galera não dá prêmio, quer dizer que a academia está sendo um pouco retrógrada e não incentivar esse tipo de diálogo, sabe? Imagina que legal você poder ir pra um lugar onde ninguém te conhece. Você pode inventar uma personalidade nova, se você quiser. Ué, você não gosta da sua personalidade? Gosto. Mas o problema não sou eu. Eu acho que é um filme necessário. Eu acho que de qualquer forma, pra ganhar prêmio... É um reflexo prêmio, do que estamos vivendo, né, cara? É, pra ganhar prêmio ou não, eu acho que ele é um filme necessário, que, tá como que tem uma temática super contemporânea, e mesmo que não seja altos filmes pra te ver no cinema e bater palma e não sei o que, tipo, vale a pena ser visto, tá ligado? Ué. Bastante metáfora nesse filme, eles andando de bike, tipo, o piá cego é que leva bike e o que tá... E o, que não é cego, só vai guiando ele e tal. Isso é meio que uma metáfora do filme inteiro. Assim. E também aquela cena que eles estão jantando e daí ele é cego, mas ele fica equilibrando a cadeira e a mãe fica, não, fica sentado direito. Tipo, os pais querendo segurar ele num mundinho ali, ele querendo sair e tal. É, o filme é muito leve. E se ele mostrasse cenas de sexo ou de coisas relacionadas a isso muito diretamente, talvez ficasse um pouco distante do resto do filme, mas não, meu, o diretor mandou muito bem. Nota... Pois é, cara. Porra. Então, eu vou dar... Meu Deus, cara. Eu vou dar 2, assim, porque, tipo, valeu um thumbs up aí pela iniciativa do cara de tentar fazer um filme, tipo, pra uma abrangência nacional, tá ligado? Eu daria 2 também. Olha só, dobradinha de novo, hein? Mas eu vou acrescentar 5 décimos aí. Com quem que você imagina o seu grande amor? É você que diz que na nossa sala só tem sapo. É. Precisa ser um príncipe. Ah. Então, pessoal, ficamos por aqui. Mais um prédio acabou. Meu Mais Deus um prédio acabou. Mais um prédio acabou. Acabou, seu. Curta no Facebook. Certo. Inscreva-se no YouTube. Certo. Siga no Instagram. Certo. Curta nosso vídeo, dislike nosso vídeo se você é um pau no cu. Que mais? É isso. Quais são os próximos filmes? Tu não sabe ainda, né? Então veja o próximo programa. Vai ter Frank. Frank, tá ligado? E digo mais. Filme. Vai ter Frank. O Michael Fassbender. Michael Fassbender, que é um músico, então ele é o Fassbender. Tá, é isso aí. Tchau.